na jornada nesta volta do grupo, é um dos pontos de mostrar ligações. Primeiro ouvimos as 3 Degrees em Looking for Love, com produção demorada. Agora Blondie, na banda sonora de American Gigolo, também com produção demorada, que saiu em 1980. Jorge Moroder, de resto, assina a banda sonora de American Gigolo. Estamos quase no final desta volta do grupo, na Antena 1. Para o final, mais ligações. Esta talvez tenha ficado um pouco perdida no tempo, mas eu gosto bastante da canção com que vou terminar hoje. Junta a Lisa Stansfield e Barry White, chama-se Around the World, saiu em 1989. Antes disso ainda, um clássico de Barry White, o homem que chegou a ser apelidado de responsável pelo baby boom dos anos 70, devido aos seus incentivos ao amor. Ouvimos I'm Gonna Love You Just a Little Bit More, depois então Lisa Stansfield com Barry White em Around the World. Sou Isilda Sanches, regresso no próximo sábado com mais um À Volta do Groove. Conto com vocês, até lá, fiquem bem.